Meu amigo Enio Carlos, repórter celebridade, eu tô com uma super celebridade, apresentador, DJ André Marques. Oi. Como é que está em Fortaleza, André? Tô bem, eu sou apaixonado por Fortaleza e tenho um carinho lá pela cidade, que o cara que me ensinou teatro, assim, que me descobriu para ser ator, um amigo da minha mãe é de Fortaleza, um grande ator, autor, Rio Clemar Nunes, então eu tenho um carinho mais especial ainda em Fortaleza. Um grande amigo, o Clemar trabalhou com a TV Cultura. Clemar Nunes, meu mentor, o cara que me ensinou, me fez, me despertou minha paixão de ser ator. Agora, pouca gente está sabendo, mas muita gente também está, que você tem sets maravilhosos de música, um grande DJ. É, eu toco, já tenho 7 anos já que eu comecei a... Era um hobby que virou mais do que paixão e virou trabalho 2, e agora eu faço aula, produzo música e virou um trabalho que eu fiquei apaixonado mesmo, que é a música, acho que qualquer ritmo que seja, para todo mundo, acho que a música traz uma paz que todo mundo também devia experimentar. Só pra gente finalizar, três mulheres bonitas que você acha pro nosso programa. Três mulheres bonitas? Que você acha, assim, três mulheres mais bonitas hoje do Brasil. Que eu acho linda, a Isis Valverde estava aqui. Deixa eu ver, o que eu acho bonita? Ah, Sabrina Sato, a melhor de todas pra mim. E a minha? Carlos, chegou o grande momento, agora vamos conversar com a super atriz, a Suelen, de Avenida Brasil. Agora, no Repórter Celebridades, nós vamos trazer Isis Valverde. Muito bem, com o nosso Repórter Celebridades, hoje eu vou trazer uma atriz mineira que já tem um currículo bárbaro na televisão. Isis Valverde, tudo bem? Tudo jóia. Como é que está fazendo esse sucesso enorme já nas novelas que você já fez? Eu vou aproveitar e trazer imagens para o meu telespectador. Quando eu te procurei, você nem ligou para mim. Agora eu quero ver você correndo atrás de mim. Vai! Eu quero ver você correndo atrás de mim. Correndo atrás de mim, quando eu te procurei, você nem ligou pra mim. Agora eu quero ver você correndo atrás de mim.
onde você colocou a mão é um sucesso. Graças a Deus. Eu tento fazer com meu coração, eu tento me entregar totalmente, eu tento dar tudo de mim, sabe? Eu faço isso com amor mesmo. Agora, o mais importante, a Suelen, esse sucesso. Qual foi a pesquisa para fazer a Suelen? Ai, é uma longa história, vou ter que ficar aqui até amanhã. Ah, é tudo, preparação de corpo, você tem que estudar muito, tem que emergir no universo do personagem que você vai estar fazendo. Acho que assim, além de tudo isso, o principal, eu acho que é a paixão. Você tem que se apaixonar pelo personagem, mesmo. E aí você vai ter aquela companhia por uns longos meses, entendeu? Então você tem que estar bem apaixonado, bem entregue. E aí acontece a química. E pra gente finalizar, você não sabe dos planos do João Emanuel Carneiro ou tem alguma ideia para a Suelen? Olha, a vontade que eu tenho de pegar o telefone e falar, João, conta tudo. Não sei, gente, super curiosa pra saber o que vai acontecer com o Rony, com o Leandro, com a Suelen. É um enigma. Meu amigo Enio Carlos, esse é o repórter Celebridades. Muito obrigado, muito sucesso. Obrigada, querido. Obrigado. Muito bem, Enio Carlos, repórter Celebridades no ar. Nós estamos aqui praticamente com o Divino Clube, esse sucesso da nossa querida TV Globo, que tem batido até o Jornal Nacional. E nós estamos aqui com os atores. Eles vão se apresentar? Bruno Gissoni. Thiago Martins. Daniel Rocha. Agora a pergunta importante que a gente quer fazer, a novela é um sucesso. Qual é o detalhe mais importante que vocês veem sobre os capítulos que são divididos, que João Emanuel Carneiro faz, que ser essa trama tão bacana? Pô, ele é um autor de mão cheia, né? Ele tem o dom do lápis. Eu acho que as coisas que estão vindo são cada vez mais surpreendentes, está surpreendendo os atores e o público que está assistindo. Só temos que agradecer a ele, né? Exatamente. Agora, Thiago, a gente sabe que você também trabalha com música, tem uma banda. Fala um pouquinho sobre ela. É, eu tenho o meu projeto musical, que é o Trio Ternura, com a minha rapaziada lá do Vidigal. Graças a Deus, a gente vem tocando bastante pelo Brasil inteiro, passando por Fortaleza muitas vezes. Sempre muito bacana estar aqui. E como o Dani estava falando da novela, um dos maiores presentes para a gente, que é ator, particularmente para mim, é o parabéns coletivo. É claro que você fica feliz quando as pessoas elogiam seu trabalho e sua performance, mas o parabéns coletivo, que realmente é o que a novela é, que nenhum núcleo destoa ou que nenhum núcleo se destaca, eu acho que é o mais importante, por isso que está sendo esse sucesso. É isso aí, Thiaguinho, complementou muito bem. É um time. Irã, morou 8 anos lá em Los Angeles, veio para o Brasil, entra num projeto bem sucedido, já está na televisão há um tempo. E como é que é agora estar com o Irã, esse personagem super interessante? É maravilhoso, foi um presente que eu ganhei, esse personagem é incrível, estou me divertindo muito. Tem vários lados, né? Tem a parte do drama, a comédia. E trabalhar com os atores que eu trabalho, né? O Thiago, o Daniel, a Lolo, Fabiola Nascimento, Ailton Graça, é um presente, só tenho a agradecer todos os dias. Só pra gente finalizar, nós recebemos um e-mail de uma senhorinha lá do Rio Grande do Sul dizendo sobre o Irã, que ele estava encantado demais com a Zona Sul. O que você fala pra ela? O Irã merece um cascudinho, né? Tá maltratando muito a mãe dele, tá muito mimadinho. Mas já eu acho que ele vai se encontrar, é uma fase que ele está passando e viu o Manuel, sabe o que está fazendo. Olha, Enio, eu tenho que agradecer, os meninos acabaram de chegar, estão gravando todos os dias, acabaram de chegar aqui em Fortaleza e nos deram entrevista. Muito obrigado para vocês, sucesso. Obrigado. E vamos ver o desfecho do João Emanuel. Beleza. Vamos lá, estamos esperando para isso, né? E o Divino vai ser campeão, não? Deus te ouça. Esse é o Repórter Celebridades, voltamos. Muito bem, finalizando o nosso Repórter Celebridades, espero que você tenha gostado, meu amigo Enio Carlos, e na próxima semana nós voltamos com muitas novidades e com muitas celebridades de Fortaleza, do Ceará, para o Brasil, através da NGT e a TV Diário, a TV do Nordeste.